passe ali do Neto, mais na frente, tentativa da jogada individual, cruzamento e gol! Recuperação da equipe do Moarama, vem pra cima, Jotinha bateu! Chute cruzado, o Jaraguá. Jogada do Alan. Neto, passe no fundo, ajeitada pra ele. Valeu demais. Olha o chute, deu rebote, afasta a defesa, a bola sobrou. A área, mas tem um grande chutador de fora, né? Então, também tem que olhar isso aí. De repente, vale mais a pena você ficar de olho no LNF. Olha o chute na trave. Quinhos. Você está sendo chamado. Aqui, Paulinho japonês, vamos ver a chegada do Moarama. Mushu! Dos estúdios para retirar o carro dele, a BMW dele, que está ocupando espaço ali. De... Treinador do Marechal, auxiliar, né? Do Marechal, que foi. Olha aí. Olha a chegada do Moarama, a bola sobrou! Treinador, né? Auxiliar lá do Marechal e toda a garotada aí. Olha o chute, João Neto! Estouradas, né? Se virou bem ali o Marquinhos agora, hein? Que bela jogada. Olha a chegada! Opa! Gol do Jaraguá! Para liquidar a fatura, para garantir os 3 pontos!